Desejo da Lua, criado pela Rini. Vou deixar esse personagem aqui. Se você souber o nome dele, comenta aqui embaixo que eu vou deixar um coração no seu comentário. Ele tá suando muito. O que será que aconteceu? Tá tudo bem, guarda? Princesa. Me perdoe, eu tava um pouco distraído. Tá tudo bem. Você é sempre tão atenciosa. Digo, a senhorita. Tá tudo bem. Particularmente, eu prefiro ser chamada de você. O que tem eu? Ah, deixa pra lá. O meu irmão tá aí? Que barulho todo é esse? Não sei, senhorita. Mas acho melhor não entrar lá dentro. O príncipe tá irritado desde manhã. E ninguém quer irritar ele mais ainda. Bobeira, deixa que eu resolvo isso, dá licença. Mia, o Naruto. Pera, essa é a Sakura? É assim que fica o quarto do futuro rei? Se veio aqui pra me encher o saco, já pode ir embora, tá bom? Sabe do que você precisa? De uma esposa. Fiquem sabendo por aí que a princesa da lua é muito bonita. Que foi? Eu não tenho culpa de você ser um quase no amor. Sakura. Sai do meu quarto. Para de palhaçada, Naru. Mas é bom pra você casar. Fala isso porque não é você, tá? Olha que é o caso, hein? Fiquei sabendo que o príncipe da lua é um gatinho. Então casa com ele, vira rainha, bora. Todo mundo fica bem. Essa sua rebeldia foi falta de soco na fuça quando era mais novo, eu tenho certeza. Credo, até parece que casar é doença. Mas enfim, vim pessoalmente te buscar pra ir conhecer a sua amada. Sakura, vem. Eu não vou. Olha, eu sinceramente não lembro de ter te dado opções, tá bom? Então vamos fazer assim. Se ela for uma irritante igual as outras, eu me livro dela pra você. Promete? É claro que sim, baby. Eu já menti pra você? Já. Mas sincero não há. Você está tão linda, meu amor. Pera, essa é a Renata? Por favor, Renata, tente entender o seu pai. Ele está fazendo isso pro seu próprio bem. Eu entendo, mamãe. Vocês duas estão lindas. Te espero lá fora, querida. E a Renata não tá nem um pouco feliz com a situação. Você tá linda, minha bonequinha. Esse casamento veio em uma ótima hora. Mas não é por isso que eu tô aqui. Renata. Depois do casamento... Mate o príncipe. Quê? Não me desaponte. Eu detestaria ter que prendê-la naquele lugar novamente. Gente, o pai dela é um babaca, véi. É um prazer conhecê-la, rainha. Esses são meus filhos, Sasuke e Sai. Minha esposa Mikoto e a minha filha Renata. É um prazer conhecê-los. Essa é a minha filha Sakura. E o meu filho Naruto. É um prazer conhecer o futuro rei. Mas aonde está o rei? Infelizmente o Minato não vai poder estar presente. Então eu que vou negociar tudo com vocês. Ok. A minha filha Renata tem um presente para o futuro marido. Vá até lá e entregue, Renata. Será o que ela vai dar pra ele? Por favor, aceite como forma de boas-vindas. Uma sacolinha. Obrigado. Também tenho um presente pra princesa da lua. O que será que o Naruto vai dar? Um prendedor de cabelo. Obrigada, foi muita gentileza sua. Acho melhor irmos tratar de assuntos mais importantes. Concordo.
Naruto, mostra o castelo à princesa. Mal ele sabe o que, que o pai da Hinata tá planejando. Peça outra pessoa. Deixa que eu mostre o castelo pra ela, mamãe. Ihá, bora então, meu povo. É, o Naruto não tá gostando nem um pouco da situação. E aqui é a parte de trás do castelo. Obrigada por me mostrar, Sakura-chan. Oh, você é tão fofinha. Você e o Naru vão fazer um casal de dar inveja. Já posso até imaginar os bebês de vocês. Deve ser a coisa mais perfeita do mundo. A tiara da lua é muito linda. Obrigada, a do sol também é perfeita. Assim o meu coração não aguenta. Essa cara é muito engraçada, véi. As coisas no reino do sol são tão sem graça. O reino da lua é muito melhor. Ah, o que te faz pensar nisso? O meu quarto. O meu quarto é muito melhor que isso. Você deveria parar de reclamar de tudo. Eu não tô reclamando de tudo. Pelo menos a princesa é bonitinha. Com muita sorte, talvez ela até se case com você. Assim você e a Hinata podem se casar no mesmo dia. Eu não quero me casar não, ó. Isso não serve pra mim. Tem razão. Você faz mais o tipo do tio solteirão. Prefiro ser o tio solteirão do que passar 24 horas do meu dia lendo um livro insignificante. Por que não vai falar com a princesa, hein? Tenho certeza que ela vai gostar muito de ouvir essa sua voz irritante. É por isso que você nunca arruma uma namorada, viu? Mas eu vou lá falar com a cerejinha. Esse garoto nasceu errado. Eu não vou me casar com uma garota qualquer que eu nem conheço. E vocês não podem me obrigar. Você fala como se alguém estivesse colocando uma espada no seu pescoço. É assim que eu me sinto. E eu não fui com a cara daquela garota. Você fala isso agora. Mas depois vai estar apaixonadinho por ela. E o que te faz pensar isso? Sei lá, é só um palpite. Que legal. Até que enfim, algo de interessante nesse castelo. Esse é o Sasuke? Enfim, meus amigos, pra quem não entendeu, é uma história com os personagens de Naruto. Não segue a história de Naruto em si, mas tem bastante personagens de lá. E eu achei muito legal já esse primeiro episódio. E eu quero saber se vocês querem continuar trazendo. Comenta aqui embaixo, tá? Não se esqueça de passar lá no canal da criadora da Rin. Link tá aqui no primeiro comentário fixado. Deixa o apoio de vocês lá, que é muito importante. Deixa muito like, inscreva no canal. Eu vou ficando por aqui. Muito obrigada a todos vocês que assistiram. E até o próximo vídeo. Fui!